Era, me ajuda, Valéria. Era o, onde passou água, no, 100 anos atrás, para cidades que ele estava fazendo lá embaixo, em Nevada. Tipo Carson City, Virginia City. Era o, vocês falam, a época de Bang Bang, porque tem, tinha muito esse tipo de coisa famosa. É, do prato lá. Mas no começo era feito de madeira. E vocês se olham bem, você vai ver um pedaço, outro pedaço de madeira que tem mais que 100 anos. Depois eles mudaram para alumínio e depois que tiraram essa, você deixou algumas, vocês vão ver essa também. E agora só serve para a gente de bicicleta, a gente andando. A lot of talk.